suspiro, um toque, a cada soprinho de ar, o sinal de uma nova vida. Eles acabaram de chegar e ainda tem muito tempo pela frente. São brasileirinhos que devem passar dos 70, 80 anos de idade. A mais recente pesquisa do IBGE aponta que a expectativa de vida no país chegou aos 76 anos. Como faz para ter tanta vitalidade na casa dos 70, dona Ofélia? Viver, aproveitar a vida, não fazer errado e viver com muita, muita vontade. Nos anos 40, a expectativa de vida era de 45 anos e meio. Ou seja, nas últimas 7 décadas, os brasileiros ganharam quase 30 anos. E a tendência, segundo o Instituto, é de que essa expectativa continue aumentando de forma gradual, impulsionada também por outro fator. A mortalidade infantil diminuiu de forma drástica. Nos anos 40, a cada 1.000 bebês, 140 morriam até 1 ano de idade. Hoje, esse número é de apenas 12 a cada 1.000 nascimentos. O pré-natal e o acesso maior à saúde pública contribuíram para essa estatística. Mortalidade infantil, ela é um índice de desenvolvimento socioeconômico. Então, ela reflete a qualidade da assistência à saúde, ela reflete a qualidade do saneamento básico e da educação. Então, à medida que a gente for melhorando todas essas condições, a gente vai ter um impacto com redução da mortalidade infantil. O avanço nas pesquisas e o desenvolvimento da medicina também deram uma nova chance a muitas crianças, como Gabriel. A Francine estava lutando contra um câncer quando engravidou. Precisou parar a quimioterapia, mas o bebê nasceu com imunidade baixa. O menino teve uma meningite bacteriana com apenas 3 meses e ficou 20 dias internado. A mãe sabe que se isso fosse algumas décadas atrás, provavelmente o filho não teria sobrevivido. Com certeza não. Porque eu estudo, né? A medicina está muito avançada, evoluiu bastante, né? E Deus também é em primeiro lugar, né? A Sociedade de Pediatria, há 20 anos, ela tem programas de reanimação neonatal, que são programas que treinam o médico na assistência ao recém-nascido na sala de parto. Com certeza, isso tem impacto na redução da mortalidade infantil. Hoje, o sonho da Francine é ver os 3 filhos saudáveis durante muitos anos, ajudando a aumentar ainda mais o índice de longevidade dos brasileiros. Por mim, que cheguem a 100. Quero eles comigo muito tempo. Né? Assim como você? Assim como eu. Firme e forte. E lutando cada dia. É claro que esses 76 anos é uma média entre todos os brasileiros, mas as mulheres encabeçam aí a faixa etária com maior expectativa de vida, 79 anos e 6 meses. A dona Salime já passou um pouquinho dessa expectativa, chegou aos 94 anos e olha que a mãe da senhora morreu quando tinha um pouquinho mais de 60, entre 50 e poucos, quase 60 anos. Como é que a senhora passou muito mais, muito além da idade da mãe? A minha irmã mais velha, ela faleceu com minha idade, de 93. Todas elas, as mulheres, passaram dos 80. Como é que faz para chegar aos 94 anos? É enfrentar, né, bem? De todo lado, se defender. Eu fiquei praticamente sozinha. E quantos anos? Foi 11 anos que o marido morreu. Eu fui lidando até vir aqui, estou bem, graças a Deus. Pois é, os idosos já são mais de 30 milhões de brasileiros. E essa mudança no perfil da população reflete na economia. Os atendimentos e cuidados com as pessoas da terceira idade oferecem oportunidades de trabalho. Essa clínica tinha 8 funcionários quando inaugurou. Hoje tem 17 profissionais. E foi mesmo um boom, sabe? Assim que nós montamos, de uma maneira ou de outra, ficaram sabendo. Investimos em mídia para começar e depois boca a boca, mais ou menos boca a boca. Na verdade, naquele período não tinha o WhatsApp, as coisas que nós temos hoje. Inclusive você, para o próximo ano, deve até precisar fazer mais contratações. Sim, aumentando o número de pessoas que nós chamamos de hóspedes aqui, eu vou aumentar mais as contratações. Beth, há 10 anos você já viu que esse poderia ser um nicho de mercado que te traria possibilidade de trabalho. Sim, há 10 anos eu fiz o curso. E você alguma vez ficou sem trabalho? Nunca.
Não. Na verdade, a gente, se quiser trabalhar assim, tempo todo tem trabalho. Tanto faz se você acabou de chegar ao mundo ou se está nele desde 1925, como a dona Salime. Para viver muito e aproveitar o que a vida tem a oferecer, quem já viu tantas primaveras garante. É importante manter a alegria e um sorriso no rosto.